Dia, estamos aqui, é uma sexta-feira. Vocês sempre pedem pra gente gravar a rotina da manhã e é o que estamos fazendo hoje. Já tomamos nosso café, agora nesse horário mais ou menos era pra eu ir pra academia, mas aí como eu falei, eu acho que tá de folga, nós temos muitas outras coisas pra fazer, né? Então a gente não, né? Eu não vou pra academia, aí eu vou tomar meu banho agora, e depois a gente vai trabalhar um pouquinho e vai tomar um mate, e é isso que a gente faz na nossa manhã, depois a gente almoça e aí já começa a parte da tarde já. Mas aí o que a gente faz no nosso manhã é isso. Então agora eu tomo meu banho. E daí depois a gente mostra mais pra vocês. Agora estou aqui, já tomei meu café, já tomei meu banho, já fiz minha rotina de cuidar com a pele, vocês viram aí. Agora vou secar o meu cabelito e vamos tomar um mate. Essa é minha mãe. Então eu vou secar meu cabelo. Duas coisas que eu uso. Um é esse creme pra pentear, eu me surpreendi, gostei bastante. Já indiquei lá no meu Instagram. Quem ainda não me segue, segue lá, @francafelice. Já indiquei ele lá, eu me surpreendi, porque eu não imaginei que ele ia ser tão bom quanto ele é. Ele hidrata bem o cabelo, ele tem queratina vegetal, vitaminas e óleo de rícino. Cuida do comprimento e lacra a ponta, salva os 3 últimos centímetros. Não sei se ele realmente faz isso, tipo, pra mim não deu tanta diferença nessa questão de selar as pontas, digamos assim, ou salvar as pontas. Mas ele hidrata super a ponta, assim, a ponta ela não fica tão espigada, se você tem um cabelo um pouco danificado, ela não fica tão espigada assim quanto ficaria se você usasse o produto, sei lá. E também eu uso a minha escova, que eu também indiquei pra vocês, né? Muitas de vocês já compraram uma indicação minha também. Então ela é maravilhosa, eu gosto bastante. É, esses dias eu postei pra vocês que eu seco meu cabelo em 10 minutos com ela, então é muito prático. Eu tenho muito cabelo, cabelo bem comprido, né? Vocês sabem. Então eu gosto bastante dela, essa aqui é da Philco.
Soft Beauty Rosé. Agora eu vou secar o meu cabelo e daí depois eu volto pra mostrar o resultado pra vocês. Eu passo esse tanto aqui de creme, porque meu cabelo é bem comprido, né? Passo bem aqui, da metade do cabelo às pontas. E daí depois eu volto pra mostrar o resultado pra vocês. Olha este cabelo, Brasil. Olha só, sequíssimo. Não reparem o vento, tá? Aqui, estamos com vento aqui. Mas olha só o brilho que tá. E parece que eu fiz chapinha, assim, ó. Ele seca muito bem, ele deixa as pontas lindíssimas, ó. Agora eu vou finalizar ele com um olhinho. E é isso. A nossa rotina do manhã tem mais um pouco de trabalho na frente do computador. E mate, né? Já tem uma criança ali só no mate. Ó, já tá ali só no mate, Zito. Então é isso, pessoal. Tô aqui tomando meu mate e é assim que a gente finaliza a nossa rotina da manhã. Agora a gente só almoça e daí segue o day, né? Eu trabalho no computador também, né? Nessa parte da manhã, organizo o nosso dia e tal. Mas como o nosso dia passa muito rápido, porque essa é a nossa função de gravar e tal, então... Já é hora de almoçar, já. Então a gente só vai tomar mais uns mates aqui e vai continuar nosso dia. Mas é praticamente isso. Eu acordo, tomo café, aí eu faço meu exercício, aí eu tomo meu banho, faço meus cuidados, minha rotina de cuidados com a pele. Aí eu trabalho no computador, organizo o dia, anoto algumas coisas que eu quero... anotar, né, no meu bullet journal e tal. E tomo nosso mate. E geralmente, hoje o Alisson tá de folga, né? Mas geralmente ele só vem... Eu passo a manhã inteira sozinha. Ele só vem no horário do meio-dia pra almoçar e tomar um mate. E é isto. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Socorro, esse negócio é muito pesado. Tá, não esquece de dar um joinha pra ajudar a divulgação. Se inscrever no canal pra quem ainda não é inscrito. Ativar o sininho pra receber as notificações sempre que eu postar vídeos novos. Me seguir lá no Instagram. França Feliz e o Alisson, Alisson Wayne Freitas. Vamos deixar os vídeos aí. E é isto. Beijinhos no coração. E até a próxima. Tchau.